sejam muito bem-vindos a mais esta transmissão de futebol. É sempre muito bom ter a sua companhia. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Se o jogo acompanhar o tempo hoje, teremos uma belíssima partida, certamente. As torcidas já estão fazendo a festa, empunhando suas bandeiras, cantando sem parar para empurrar os times do coração para a vitória. Resta saber se as duas equipes vão fazer a parte delas também. Tomara que sim. Com certeza um dos estádios mais bonitos do Brasil. A nova Casa Verde, conhecida como Allianz Parque. O técnico divulgou a escalação e, ao que parece, o time vai de 4-3-3. Quando você tem dois pontas bem abertos, você pode ter dois armadores para articularem, chegarem com a bola nos pés, se infiltrarem, se projetarem no espaço vazio, tentar uma diagonal curta, tentar uma flutuação, uma infiltração, enfim. É um esquema que te possibilita, com a bola nos pés, ser muito ofensivo, muito ousado e, dependendo da qualidade tática da equipe, da compenetração e do espaçamento menor, quando há a recomposição para a transição defensiva, esse esquema pode ser também, além de ofensivo, muito equilibrado. Tudo pronto, juiz autoriza e a bola rola. Melo. Patrick. Luan. Luiz Adriano pedindo a bola ali na frente. Alisson. Recebeu a bola. Ele tentou fazer tudo sozinho. Ih, que lugar de perder a bola. Ele continua com a bola apesar da marcação. Belo drible, enganou a marcação. Callison. Eles perderam a bola no ataque e tentaram consertar agora. Partiu pra frente, pela ponta esquerda. E aí, será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta? Tem aí uma bela chance pro cruzamento. Bateu pro gol! Ele consegue afastar a bola na hora certa. Marcos Rocha. Lançamento por entre a defesa. Uma atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. Aqui ainda não há gols. A bola rola de novo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Melo meteu ali pela direita. Rafael Veiga. A batida pro gol! Vem o passe. Está em boa posição. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida.
Partiu pela direita. Ele procura o espaço para cruzar. Mandou a bola para a área. O zagueiro chegou para afastar o perigo. O time conseguiu o contra-ataque. Patrick. Tentou o passe. A posição é boa. Lá vem a bola na área. Tanta gente lá dentro da área, o cara cruza desse jeito. A posição é muito boa. E agora, o que é que eu faço? O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. A metida de bola. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Lá vem a bola para a área. Uma boa chance por ali. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Ganhou por... Ele cabecear e vai fazer um atrás do outro. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. E agora, será que consegue se segurar? Acabou o jogo. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Encerrada a partida, que você gostaria de destacar, Mauro? Palmas para o time, para os jogadores, para o técnico, para a lavadeira, para minha mãe, para todo mundo. Parabéns. Fechamos mais uma transmissão esta tarde. Quero agradecer aqui ao Mauro Betting por ter nos ajudado, colaborado muito durante esse jogo. Obrigado, hein, Mauro? Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.